Rene cu... Valendo. Valendo. 5 minutos. Valendo. Tu que Valendo. Eu. Valendo já. Que é isso, Miguel? Tá. Que boa, valendo. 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 É. Vai. Tem recuado. Não. Não pode tocar o goleiro. Ó, pra aí. Eu sou morto. Passa essa porra. Foi gol. No meio. Galera. Três. Miguel, pode pôr, Miguel. Já. Trave. Na trave, Miguel. Agora, sério. Valendo. Não é pra levar gol frango. Não é pra levar gol frango, não. Foi. Foi. O cara nem foi pra casa dele, só ameaçando. Tudo por causa daquele velho lá. Valendo. Quatro a dois. Vai, Du. Vai. Saiu. Logo. Eita, bastante. Eu tava botando tudo. Miguel tá perdendo. Sai, filho. Miguel vai perder. Tá vendo, velho? Eu vou botar a cabeça direto. Essa não é a tua mãe. Eu nem falo com o tu, filho. Fala bonito, filho.
chão e com o da favela. Só chutar. Bala ruim. Minha homem. Bala se Galego. Último. Vai. Valeu. Bela tem que desistir de ser jogador. Vou ler no caso. Tá quanto, Miguel? É bater jogando bola e agachando. Aquele canto vai agachando. Esperando pegando. Tá bom! Eu pego a tira. Tá gol do Cruzeiro. Nossa, meu, que divisível ali. Ó. Bota o jogo normal, tá? Tá. Cara. Ah, vai aonde? Gol! Aqui não já tá preta, porra. É mesmo. Vai logo, Eduardo. Esquece o negócio. Valendo. Outra nova? Não sei. Olha esse cara que foi pra jogar. Saiu não. Tô jogando pra jogar.
Valendo. Valendo. Parou, acabou, viu? Falei, não deixa. Vai, Miguel, no último minuto. Nossa, agora.